Não, deixa eu mostrar como é que o seu Hélio faz. É, olha, gente, ó. Já mostrou aqui, ó. Seu Hélio não gosta, gente. Seu Hélio, você é um menino bonito. Eu ia pegar o celular pra gravar. Olha que coisa elegante. A senhora falou o quê? Que menino elegante. Não, a senhora falou outra palavra. Qual que é a palavra? Qual foi a palavra que a senhora disse no começo? Ixi, nem lembro mais. Então, fala aí pra aí mim. A senhora, agora é a senhora. Deixa eu lembrar, fala aí. Fala. Hã? A senhora não falou no começo do vídeo? O que eu falei? Você é um menino o quê? Bonito. Aí eu respondo a senhora. A senhora não é minha mãe? Não. Não? Ah, não! Como é que é aquela piada? Piada não, como é que é? O rapaz falou assim... É, oi moça bonita. Aí ela falou assim, aí, que pena que eu não posso falar o mesmo. Aí o cabra chegou, nossa, como você é bonita. Nossa, parabéns, você é linda. Ela devia falar, obrigado. O senhor é uma pessoa muito gentil. Ela disse assim, pena que eu não posso falar o mesmo do senhor. Aí ele respondeu, faça igual eu, minta, seja falso, seja falso, mente, faça igual eu, minta. Gente, casal praiana, loira praiana, e o sol tá bonito, hein? Tá. Olha que tá sol lindo, gente, um dia maravilhoso. Dá licença. Eu gosto de gravar você. Não, gravar? Eu gosto. Dá licença. O YouTube ama o seu Hélio. Dona Angélica, eu vendi um carro, uma moto, uma bicicleta, e vendi o meu estilinho para fazer um curso de cinegrafista. Só gravar. Para gravar a senhora. E a praia, pessoal, aí, ó. Olha que praia linda, gente. Maravilhoso, né? Ó, olha a aguinha, ó, água limpa, cristalina. Gente, bom dia, gente linda, muito bom dia, uma ótima tarde. Presta atenção no que você tá gravando. Opa. Porque às vezes eu me desculpa. Digo da sua pessoa. Perdão. A sua pessoa sobrava do pescoço da dona Angélica. Perdão. Como é que você tá conversando com as pessoas? Fica aí. Perdoe, dona Jana. Desculpa, foi um lapso. Foi um equívoco da minha parte. Foi um equívoco. Olha essa água. Já estamos bem pertinho da Praia da Jureia, tá? Gente, já passamos por algumas praias, né? Passamos pela Praia da. O cuidado é não pisar nela, porque eu sou tão sensível. Se você pisar, meu Deus, você tem que tomar muito cuidado. Sabe aquelas estrelas? É linda. Estamos aqui no litoral norte de São Paulo. Já passamos pela praia da Enseada. Grava, presta atenção. Gravando. Já passamos pela praia da Enseada. Aqui em Bertioga, no estado de São Paulo. Encontramos o nosso seguidor, o Rodrigo, né? Beijo, meu amigo. Que Deus abençoe você. Muito obrigado por acompanhar o casal praiano, a loira praiana. Passamos pela Praia da Enseada. Já passamos agora. Estamos passando aqui agora em Boracéia, né, Celeste? Passamos lá no Cantão. Cantão de Ribeira. Olha, gente, que bacana. Esse é o litoral do estado de São Paulo. Muito legal, muito bacana, olha só. Eita lasqueira. Tá cheio de coisinha aqui, viu? Olha essa água, gente, ó. Que marzão bonita aí, ó. Mata Atlântica.
Gente, vale a pena. Alguém pergunta aí, seu Hélio, nesse lugar aí tem lugar para acampar? Tem, pessoal. São vários lugares, ó. Aqui é tudo rodovia. Rodovia Rio Santos, ó. Ela fica bem do lado da praia, a rodovia. Você vai encontrar vários lugares para... Né, dona Angélica? Não, tá bonito, sabe, Maria. Olhando essa praia, eu me lembro também aonde paramos uma vez, atrás, acho que não foi nem esse ano, foi o ano passado. Lembra que o pescador, que entramos com o nosso carro? Ah, foi, foi. E ele pescando. Foi Aracaju. Aracaju. É. Me lembrou agora, gente. É. Ele é quase desse mesmo. É. Só que não tinha tanto a gente assim, né? É. Pra mostrar. Pra mostrar o peixe. Os peixão. Eu lembro que eu nem tirei foto no carro. É. Na areia. É, gente. Olha. É chão, é chão. É chão. No Nordeste é chão. Mas vale a pena, viu? E essa foi a primeira que eu lembro. Ó. Essa praia. Vamos lá. São Paulo, as praias são maravilhosas. Belíssimas. Belíssimas. Ó, olha, olha só, pessoal. Tá, Boracéia. Aqui é Boracéia. Tem muitos, ó. Muitas pousadas, hotéis, camping, né, dona Jéssica? É verdade, gente. Vocês aí que gostam de acampar, aqui em Boracéia tem também, tá? Tem. Os lugares adequados para você acampar com segurança. Segurança. Tá, com segurança. O casal praiano, né, acampamos pela primeira vez. Só que, né, não contamos porque, tipo assim, para gravar as praias com perdido é um pouquinho meio complicado. É. Deixamos ele hoje em casa, mas tem ração, tem água. Mas foi uma experiência bacana, viu? Logo, logo, se Deus quiser, estaremos adquirindo a nossa van. É, montar, aí o perdido vai viajar com a gente, se gente, Deus quiser. Uma experiência muito bacana, maravilhosa. Presta atenção, você está gravando, senhor. Eu estou conversando, você tem que prestar atenção. Eu estou nem vendo, nem de longe para você. Gente, boa experiência bacana, tá? O casal caindo pela primeira vez, acampando aqui em Boracéia, nós juntamos com o perdido. Você sabe disso, o perdido. Encontramos ele em Ubatuba, né? Em Ubatuba, no litoral norte, saindo da pousada, o seu Hélio encontrou, ele nos encontrou e, graças a Deus, 4 meses que estamos com o perdido, né? É por isso que agora a gente tem que adquirir mesmo uma van, se Deus quiser. É, se Deus pra poder quiser. Pé na estrada. É, poder estar... Olha lá, pode falar? Olha lá, dois. Poder estar viajando, né, pessoal? Não é fácil, você de carro, todo dia procura hotel, procura pousada e leva as coisas e sobe, olha, e desce. Olha que coisa assim. Quem faz isso de vez em quando, tudo bem, mas a gente sempre está na estrada, gente, né, dona? Animal.